Então, lá, você quer fazer triatlo? Quero fazer triatlo. Eu vou te contar aqui o que eu acho que você devia pensar ou programar antes de tomar essa decisão. Primeiro, tenha muito claro o porquê você quer fazer. Pode ser que você quer uma atividade que te exija mais do que a corrida normal, do que o futebol que você está acostumado a fazer. Pode ser porque você acha da hora e curte o triatlon, ou acha bacana, que seria legal você fazer um triatlon. Ou porque, putz, Ironman é um negócio muito foda, você quer fazer um negócio muito foda e tal. Mas tenha bem enraizado em você o porquê. Porque esse é um esporte que ele não é rápido em termos de resultado. Você começa a treinar para uma prova 6 meses antes, e você treina 10, 15 horas por semana, enfim, você treina muito até chegar no dia da prova. Então, a resiliência pesa, e se você não tiver o seu porquê bem claro, fica difícil. 2. Tempo. Você tem tempo para fazer um Ironman ou um triatlon bem feito? Não precisa nem ser bem feito, mas você terminar. Quantidade de treino é bem diferente do que o ser humano comum está acostumado. Você provavelmente está acostumado a treinar 3 vezes por semana uma academia, se você é uma pessoa normal. Uma pessoa que treina bastante até 3 vezes semana, e como triatleta você vai ter que treinar pelo menos aí umas no começo umas 5 vezes por semana, 6 vezes por semana, e aí você vai querer melhorar um pouquinho, você vai treinar umas 10 vezes por semana até chegar num nível que você quer começar a classificar, a chegar em pódio, que aí você precisa treinar pelo menos umas 15 a 20 vezes por semana, que dá mais ou menos aí os seus 18 a 20 horas de treino por semana. E você quer ser um amador top, né? Top. Que é a nossa vontade esse ano. Então, saiba que você precisa ser flexível com o tempo. Então, se você não consegue ter muito tempo de manhã ou à noite ou durante a hora do almoço, né? Normalmente triatleta treina de manhã muito cedo, então 5h30 já tá fazendo algum treino forte. Aí na hora do almoço é normalmente uma natação, um treino mais leve, e no fim do dia uma rodagem, né? Sei lá, de corrida ou de natação ou de musculação ou até de bike mais leve. Então, normalmente, triatleta amador mais top encaixa 3 treinos por dia. Ou 2 treinos por dia. 2 treinos mais puxados. 3. Combinar com os russos. Quem são os russos? No meu caso, o russo é minha esposa. Combinar com quem envolve o teu dia a dia. Trabalho, esposa, família. Porque você vai ter que tirar tempo de alguém. Seja da família, ou seja do trabalho, ou dos dois, ou de outros hobbies que você possa ter. Então, é muito importante que, se você for fazer um negócio para valer, você combine, porque muita gente fala que Iron Man acaba com um casamento. Então, casamento, enfim, e outras coisas aí. Mas o mais famoso é que acaba com casamento. Então, se você não combinar direitinho e não envolver a pessoa, os russos no esporte, fica difícil a sua longevidade no negócio. Bom, agora vai começar para valer, que é ser triatleta, o mais prático do negócio. Organiza os treinos. O que quer dizer isso? Saiba que dia da semana você vai fazer o quê, material que você precisa para aquilo, se você vai precisar levar a roupa para o escritório. Já deixa sempre organizado de manhã o que você vai precisar de roupa para fazer. Então, eu deixo, por exemplo, sempre que é dia de pedal, que eu acordo mais cedo, deixo sempre as coisas de pedal já pronta no banheiro para não acordar ninguém em casa.
organiza comida, organiza lanche, porque você come também que nem um retardado, então organiza os treinos certinhos. Lógico, puta, apareceu reunião, ou aconteceu algum imprevisto em casa, que você precisa sair, você precisa ser flexível também. Então, tente não se apegar muito, mas tente planejar. O que eu quero dizer com isso também é que seria bom você ter os locais de treino sempre fáceis. Eu consigo treinar muito fácil perto do parque, então minha corrida é sempre muito fácil. Eu tenho um rolo de treinamento em casa, para caso eu não consiga me deslocar até a ciclovia de São Paulo. Eu treino em casa a bicicleta e a natação é mais difícil para mim. E se eu normalmente perco, eu tento compensar com uma bicicleta ou uma corrida. Então, tente ter opções fáceis caso você não consiga o seu treino principal. Meta. Meta, meta. Quem não tem meta, não tem nada. Então se coloca uma meta do ano, do semestre. Sempre legal você ter uma prova-alvo, como chamam os assessores. Prova-alvo, ou um tempo-alvo que você quer fazer. Não se desespera se você não tiver conseguindo fazer os treinos para ele, mas é bom você sempre ter um norte para você escalar, porque senão motivação para esse negócio que eu falei antes, a resiliência, ela pesa. E se você não tiver algo te empurrando, né? Puta, tem a prova grande X chegando, é difícil você levantar todo dia da cama às 4h30, 5 da manhã, sabendo que você tem um dia longo de treinos pela frente. Então tenha um fantasminha de meta para te dar um cagacinho e você se empurrar a treinar. Investimento, assim, é um esporte bem caro. Pega uma prova de Ironman de 70,3, custa R$ 1.500. Uma prova de Iron Fox, uns 3 mil e pouco. Prova de triatlon, sei lá, GP, Extreme, os Olímpicos de Santos, Tri Day, vão variar aí de R$ 300 a R$ 700. Então já a inscrição é cara. Se você for fazer com assessoria, com ajuda, vai sair os seus 300 a R$ 700 por mês de assessoria. Aí a piscina, você precisa ter acesso a algum clube ou ter uma piscina no teu condomínio. Então, sei lá, vai mais aí uma graninha para poder nadar. E aí de equipamento, né? Porque da bicicleta não precisa gastar com a infra para pedalar, mas de equipamento, você vai gastar na sua bike de entrada, aí você vai gastar uns 3 pau. E de tênis, você gasta aí os seus R$ 500 para ter um tênis bom de rodagem. Mas é assim, infinito, porque bicicleta, se for entrando a fundo, aí dá para você gastar 50 pau, 40 pau numa bike top. E tênis, se você for meio maníaco que nem eu, dá para você ter vários também, um para cada tipo de treino. Então, sei lá, um tênis de rodagem, um treino para treino de qualidade, um treino para e um tênis para prova. Então, vai um investimentinho bom aí, sei lá. Então, pensando em prova e tudo mais, você precisa reservar uma grana legal aí pro ano, né? Manutenção de bike, fisioterapia, né? Então, vai uma graninha boa aí. A soma total, você faz aí a média aí das coisas que eu te falei, umas 4 provas por ano, 5 provas por ano, sessão de fisioterapia uns 100 a R$ 200, faz umas 10, 10 por ano. Então, você vai somando aí. Você é bom de matemática. Aí, o treino mais específico para prova, que é uma coisa que eu fui aprender mais tarde, e até usar prova menor e mais barata para treino, né? Que não é só prova alvo, lembra da meta, que é você treinar tudo que compõe o triatlon, né? Então são as três modalidades, mas também tem a transição, que é a quarta modalidade, segredo. Tem gente que faz começa, né, e faz a natação super bem, o pedal super bem, a corrida super bem, mas fica lá atrás na classificação porque fez uma transição pavorosa. Então, treinar a transição, né?
Transição é você trocar de uma modalidade para outra. Então, da natação para a bicicleta, você tem que arrancar rápido a roupa de borracha, se você estiver usando. Aliás, mais um investimento, roupa de borracha, que é caro, vai quase R$ 1.000 aí numa roupa boa de borracha ou mais. Então você arranca a roupa de borracha e aí você sai correndo para montar na bike. Você tem que estar com o capacete antes de sair da área de transição. Só que você, e a sapatilha da bicicleta você pode deixar clipada, né? Normalmente a turma aqui deixa clipada. Ganha mais tempo com isso. Sei lá, uns 30 segundos a mais. E faz a diferença no final, especialmente em prova curta. Prova longa provavelmente não vai fazer muita diferença. Então você está falando de um Iron completo, talvez não faça muita diferença. Mas a prova curta vai fazer. Então, usem as provas pequenas e não alvo para treino ou façam simulados de transição. Normalmente a transição da bike para corrida é mais rápida, é só você pular da bike, arrancar a sapatilha ou deixar a sapatilha na bike, aí treina tirar o pé da sapatilha ainda pedalando, e aí só pula da bike e encosta ela na área de transição. E taca o tênis, né? Normalmente um tênis com um cadarço de elástico ajuda. Aí tem os macetinhos, né? Aí um dia faço um vídeo só de transição para ver uns macetes. E para finalizar, quer ser triatleta? Você tem que saber nadar. E não é tão simples como você pensa, meu. Porque você precisa sair da parte de natação ainda com fôlego para começar bem a bicicleta. Então eu, que não sou bom nadador, sofria, continuo sofrendo ainda um pouco, mas bastante, até pegar o ritmo da bicicleta. Então treino de natação, até específico para triatlon, é importante se você almeja, coloquei um i aí, voos mais altos. Sair bem numa natação, sair num pelotão da frente para você começar a pedalar é super importante. Então, treino de natação, aprender a técnica correta, sempre rente a água, retinho, né? Super importante. Pedalar. Pedal é um esporte que exige tempo para você melhorar. Não acha que você vai pegar rápido e vai grudar no pelotão da frente, você está começando, porque é um esporte que exige lastro, exige tempo. Você, para ganhar FTP, que é seu limiar de potência, demora. Precisa fazer muito treino intervalado, de tiro, longo. Então, é um dos esportes mais difíceis, mas é o que mais ganha prova. A corrida, a última, é a que decide. Então, você tem que terminar bem o pedal para ter perna o suficiente para correr ainda depois e ainda descer o cacete, porque não adianta também você meter um puta pedal e morrer na corrida. Mas eu acho a corrida mais importante, até porque é uma modalidade que você gasta mais tempo. De qualquer jeito, a corrida é essencial. Você tem que conseguir encaixar os treinos. Se você tiver que encaixar menos, eu diria que encaixa menos a natação, né? Se você tiver menos tempo, treina mais a bicicleta, depois mais a corrida e por último a natação. Mas o ideal é que você treine igual aos três, né? Por isso chama triatlo, beleza? Então é isso. Só para você ter uma noção de tempo, essa semana não encaixou meu treino de bicicleta e eu fui treinar às 9h30 da noite, 2 horas de rolo. E tava de pé o dia seguinte às 6 e pouquinho para correr mais 15. Da hora, né? Então, é isso. Quer fazer? É muito legal. É um puto esporte que ensina disciplina, resiliência, paciência, entre vários outros valores. Mas tudo que é bom vem com sacrifício. Valeu!